O Grupo Franli inaugura mais uma pousada. Pousada Center Norte. Na Rua Manuel Domingues, próximo ao Carvalho da Avenida Maranhão, depois da Ponte Metálica, no bairro Matinha. Pousada Center Norte. Apartamentos luxo. Suíte com boate. Suítes com banheira. Venha conhecer a Pousada Center Norte e prove do filé à parmegiana para duas pessoas por apenas R$24. 2 horas, R$20. Pousada Center Norte. 3213-2236.